Para começar a comparação, o Samsung Galaxy J7 Prime 2 é um smartphone 4G dual chip, com 15,2 cm de altura, 7,5 de largura e 0,8 de espessura. Por sua vez, o iPhone SE é um aparelho 4G com entrada para somente um chip e com 12,4 cm de altura, 5,9 de largura e menos de 0,8 de espessura. Na parte da frente, o J7 Prime 2 tem tela de 5,5 polegadas Full HD, botão home com sensor digitais e a câmera frontal de 13 megapixels com flash. Já na parte da frente do iPhone SE, temos display de 4 polegadas, botão home com sensor de digitais e a câmera frontal de 1,2 megapixels. Agora na parte traseira do J7 Prime 2, vem somente a câmera principal de 13 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do iPhone SE traz somente a câmera principal de 12 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o J7 Prime 2 chega de fábrica com o sistema Android 7.1 e processador octa-core junto com 3 GB de memória RAM. Já o iPhone SE veio com iOS 9.3 e processador dual-core, ligado com 2 GB de RAM. Além da bateria 3300, o J7 Prime 2 tem armazenamento de 32 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 256 GB. Do outro lado, o iPhone SE conta com bateria 1624 e com armazenamento de 16 ou 32 ou 64 ou 128 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do J7 Prime 2 são a TV digital e uma boa capacidade para multitarefas. E os destaques finais do iPhone SE são o desempenho rápido e eficiente, por causa da harmonia entre software e hardware. O design compacto em alumínio e a tecnologia Focus Pixel para foco mais rápido na câmera traseira. Demais, né? Confira as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.